Olá a todos, mais um vídeo da sessão discos e tal, do homem que tem tudo de rock menos a música E aqui eu tenho a vocês Iron Maiden Power Slave, né? o quinto CD da banda, o quinto álbum da banda de Heavy Metal mais famosa que só faz sucesso no Brasil é o Maiden, certo? Lançado no, em 3 de setembro de 1984, o disco recentemente fez 36 anos de vida, né, no último dia 3 de setembro de 2020, e fica aqui a homenagem, certo? Esse disco aqui que eu comprei, ó, vocês estão vendo aqui, tá no plástico aí no plástico aqui, original, né? O plástico que eu comprei nas lojas Americanas na época, né? Olha o precinho, ó. 16 e 46, vê mesmo. Isso foi na época, cara, que estavam relançando um monte de CD. Infelizmente, eu perdi o. Eu sempre teve um, um certo receio. Não é que eu não gosto de Fief of the Dark, eu acho massa. Mas eu sempre. não Fear of the Dark é muito é muito pop. Eu não quero ouvir, não. Certo? Aí eu terminei perdendo e os dois, e os dois primeiros também. Né? Essa versão aqui em Chancher CD Eu falei em tô falando errado, em Né? Que tem os dois clipes multimídia: Two Minutes to Midnight, né? Que é aquele dos mercenários loucos. E Aceshae, que é o racista do Church, enfrentando o racista do Hitler. E aqui, cara, esse disco, produzido pelo saudoso Martin Bush, né que nos deixou esse ano também. Rendeu a World Slavery Tour. Né, em 86 que foi a, a assim, foi, foi uma do dos maior estúdio de rock and roll de todos os tempos, certo? Eles fizeram quase 200 shows ao Iron Maiden, fez 188 shows, se eu não me engano, certo? E aí aqui a gente tem um excelente capa também, né, nesse disco do, do Derek Riggs que foi responsável pelo pelas capas do, do, do disco do Dio né? as capas nesse, nessa temática egípcia aqui, bem legal, ainda levar o Farao Ed aqui para da terra dele, aí chega aqui, ó, e ele é enterrado, bem bem massa essa, essa, essa capa aqui e esses livretos aqui, né, dessa Enchanted, Enchanted Edition, não tem para ninguém, né, velho, são verdadeiros livretos, certo, grandes, né, grossos. Certo? Que tem toda a informação E aqui é um dos discos Mais redondos do Iron Maiden, cara É o que tem as melhores, as músicas assim, mais rock'n'roll Mais assim, você pega esse CD esse CD é extremamente legal Começa com esse Israel, né? Que é sensacional, que é do aviãozinho né The saia That Wars of the air raid There comes the sound of the gun Sending Fleck. muito massa Eu fico viajando com o avião Aí depois tem Two Minutes to Midnight, né? Que é aquela é dos mercenários É eu, um eu, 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 Curtia muito, mas tem uma parte do instrumental muito boa de Midnight, né? Comecei a apreciar mais. Aí tem um instrumental, né? É Lost for Words, Big Ohara, Fresh of the Blade, que é bem bacana, né? Fresh of the Blade, e o é, Enfim, eu perdi o ritmo, né? Tem The Duras, que é legal também, né? foda Não, também perdi o ritmo. Né? O Duce Dixon aqui, que é esgrimista, aqui a imagem aqui da, do show, né? Não sei se tá, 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 tá com problema de foco, né? Enfim, de novo, certo? Mas bem, bem completo, tem Back to the Village, Back in the Village, The Village. Não, eu, tô, eu não sei o ritmo das músicas. Né? Tem a foto do Eddie Smith aqui, Power Slay, Power Slave Eu, Power Slay, é uma das músicas assim, que eu menos gostava, mas tem uma parte do metal dela que é muito boa, velho. Muito bacana. E termina com Reheim of the Ancient Mariner, né? que é 13 minutos de execução, né? É bem comprido, acho que é 13 minutos, certo? Que ela é inspirada no poema do poeta Taylor Colledge de mesmo nome, The Rhyme of the, Rhyme of the Ancient Mariner. Né? E eu acho que essa parte aqui da narrativa foi tirada é, diretamente do poema, ou então aquela parte, né? Water... Ah, não, aqui, ó. aquele bota. Isso aqui foi tirado diretamente do poema, tá vendo? Water, water, everywhere in all the bodies the shrink. Water, water, everywhere, no any drop to drink, né? Ele tirou, est... ele tirou diretamente do poema. Aqui para fazer a música, bem legal, né? Um dos, um dos discos mais redondos do Iron Maiden, mais bacana de se escutar. Que você curte todas as músicas, difícil dizer essa aqui eu não gosto, não. Né? Bem bacana mesmo, e aqui os caras curtindo a praia. É isso aí. Concordo discordo. o que achar nos comentários. Se inscreva no canal, aparecem notificações. Obrigado a todos e saudações.